Boas, pessoal! Sou o Cássio e estamos aqui de volta para mais um... vídeo! E desta vez estamos aqui com mais um episódio da nossa série de Minecraft! Ultimato! Pessoal, estamos aqui para mais um episódiozinho de Minecraft Ultimato. Tenho andado a estudar algumas coisas, tenho andado a pensar em algumas coisas e infelizmente estou um bocadinho triste. Eu vou-vos explicar porquê. Ok? Vamos explicar porquê. Porque os meus objetivos iniciais já para esta série eram muito elevados. Os meus objetivos eram começar a arranjar maneira, da forma mais fácil, obviamente, de conseguir a armadura mais OP de todas. A armadura de avarícia. A armadura de avarícia. Avarícia. Coisas. Ok? Que no caso é esta armadura aqui. A armadura de Infinity. A armadura que tem o Infinity Helmet, o Infinity Breastplate, o Infinity Leggings e o Infinity Boots. O que acontece com esta armadura, pessoal? Que é uma proteção 12. É tipo a armadura mais forte do jogo, ok? Pelo menos acho que é, se não me engano. Deixa-me ver. Plate. Sei lá, Helmet. Melhor Helmet. Vamos ver por Helmet, talvez seja mais fácil de ver qual é a mais forte, ok? Temos aqui Infinity que é 6. Temos que ver aqui rapidamente se há alguma que seja mais forte do que essa. Que eu duvido, tenho quase certeza que não há. Também este modpack tem tantas armaduras que há a possibilidade de alguma ser mais forte, ok? Esta é boa, esta é muito boa, a Diamantine Crystal Helmet. Esta aqui é 6-1. Armor Toughness e 6 de Armor, ok? A Diamantine Crystal Helmet é, parece ser uma armadura bastante boa. Melhor do que esta. Podem ver que a de Esmeralda também é bastante boa. Também é bastante boa. É 4-2 e é só Esmeralda. Tipo, vale mais a pena eu matar-me a fazer uma armadura de Infinity ou usar simplesmente uma armadura de Emerald? Que é muito fácil de conseguir Esmeralda. É muito fácil. É só eu fazer Diamante e termos Esmeralda. Porquê? Porque eu fiz esta Philosopher's Stone, ok? Eu fiz um vídeo especial, um episódio especial que saiu no canal principal, no meu canal de vlogs. Eu acabei por postar por lá Minecraft Ultimato simplesmente porque me apeteceu, mano. Simplesmente apeteceu-me e postei por lá Minecraft Ultimato e foi o que aconteceu. Acabei por fazer esta Philosopher's Stone e fiz mais algumas coisinhas, já não me estou a lembrar bem, mas pronto. A questão aqui é... é muito difícil eu fazer a armadura de Infinity. Ok, nós sabemos que leva com muitos minérios, que não sei o quê, como por exemplo, olha aqui. Precisamos de muito Neutronium e muito Infinity Ingot, ok? Infinity Ingot, nós até podemos achar... ok, pronto. Talvez dê para fazer com esta Combination Crafting. Precisamos de Crystal Matrix Ingot, Neutronium Ingots, Infinity Catalyst, tudo à volta. E precisamos de fazer este Ultimate Ingot. Aqui já começa a complicar, porquê? Porque o Ultimate Ingot, para nós fazê-lo, vamos precisar desta porcaria toda, ok? Não dá para fazer de outra forma. Tipo, isto é só aqueles craftings estúpidos mentirosos, que não é com isto que nós conseguimos, ok? Podemos fazer com um nugget? Não, não dá para fazer com um nugget, podem ver? Pronto. Então, Ultimate Crafting. Precisamos da Ultimate Crafting Table para juntar todos os minérios do mundo, ok? Para fazermos o Ultimate Coisa. Até me esqueci já do nome. Para fazermos o Ultimate Ingot. Só que... ok. Até pode ser possível fazermos isso. Vamos ver como é que se faz o de Neutronium. Se nós entrarmos no de Neutronium, temos aqui os crafting estúpidos. E temos então aqui Induction Smelter, que se faz com Neutronium Gear e não sei o quê. Mas o Neutronium Gear, obviamente, está a desfazer uma gear em Neutronium Ingot. Whatever, é estúpido isto também. Temos aqui o Fluid Infuser. Para nós fazermos um Neutronium Ingot, precisamos de Iridium. Iridium. Como é que nós fazemos Iridium? Procurando uma Iridium Ore, ok? Pode ser encontrado na Deep Dark. É possível, também, mas... juntamente com Pyrotium Dust, porque pelos vistos não dá para fazer de alguma outra forma, digo eu, não sei. Não sei, sinceramente. O Molecular Transformer, que por acaso o Vilhena já tem,
faz com que nós possamos transformar Iron Ingot em Iridium e gaste 9 milhões de EU. Ok, também não é assim tão difícil. Há a possibilidade de conseguirmos. Mas vale a pena todo esse trabalho para podermos fazer a porcaria de... Estão a entender o que eu estou a querer dizer? É um bocadinho complicado, pessoal. Um bocadinho muito complicado fazermos todos estes minérios à toa, ok? Mas, a partir do momento em que tenhamos um, vamos conseguir fazer todos os outros. Demore o que demorar, vamos conseguir fazer. Como? Perguntam vocês. Depois, obviamente, no Infinity Ingot, nós ainda temos aqui o Crystal Matrix Ingot, que é o mais fácil, apesar de tudo, é mais fácil. Porque nós é só termos uma coisinha destas e começamos a multiplicar, obviamente, né? E assim que tivermos como fazer um bloco, metemos lá a multiplicar o bloco e está feito. Bom, whatever, também não é por aí. Mas já, dá para fazer, mas é muito difícil. É complicadíssimo. Mas é o nosso objetivo, termos essa armadura. Vai ser muito louco, vai dar trabalho... Vai, mas vamos conseguir. Só que voltamos agora à nossa parte da nossa máquina duplicadora automática, que foi por água abaixo. Porquê? Porque descobri que na versão 1.12.2 do Minecraft, que é a que nós estamos, o Project E não permite duplicar no Energy Condenser, naquele baú Energy Condenser, que por acaso vamos fazer um agora. Eu vou ter que tirar daqui algumas coisinhas, tirar estas coisas daqui. Vamos pô-las, se calhar... Vamos pô-las num baú normal. Vamos guardar aqui. Vamos tirar este Alchemical Chest daqui. Na realidade, eu não precisava de 3 Alchemical Chests. Eu andei a fazer no último episódio, que por acaso saiu no canal principal, que é aquilo que eu estava a dizer. Não é o último episódio, foi um episódio especial. Eu fiz estes Reaper Talisman, ok? Fiz estes Reaper Talisman, que deram algum trabalho, ok? Não tem problema. Mas a realidade é que... é complicado, porque agora já não vão ter uso. Eu estava a fazer mesmo por causa daquela máquina duplicadora que já não vai ter uso. Ok? Já não tem sentido. Então vamos fazer uma outra máquina duplicadora. Uma nova máquina duplicadora. Como é que nós vamos fazer isso? Primeiro, vamos precisar de fazer o nosso Energy Condenser. Vamos lá então. Energy Condenser. Condenser. Dancer. Está difícil. Ok. Diamante e Obsidian. Nós já conseguimos diamante, já conseguimos Obsidian, conseguimos fazer o nosso Energy Condenser muito facilmente. Então, temos aqui Obsidian, temos aqui diamante e vamos lá então pôr aqui diamante, pomos aqui Obsidian e pomos o nosso Alchemical Chest para fazermos o nosso Energy Condenser. Eu vou deixá-lo já aqui para poder utilizá-lo, pelo sim, pelo não, caso queira utilizá-lo para alguma outra coisa, ou seja, o que for, já temos aí. O que é que eu vou fazer, pessoal, para termos uma máquina duplicadora? Eu vou utilizar as nossas galinhas dadas pelo Vilhena. Para isso eu vou precisar de fazer a máquina onde eu vou bridar as nossas galinhas, para poder fazer mais galinhas. Porque eu preciso ter muitas galinhas de diamante para gerarem diamante. Porquê? Porque as galinhas vão me gerar diamante. Eu vou criar uma máquina gigantesca de galinhas a gerar-me diamante. Vou fazer tubos que vão mandar os diamantes de dentro das cápsulas onde elas ficam para o Energy Condenser, que vai transformar esses diamantes em energia, que por sua vez vai transformar toda essa energia no bloco, naquilo que eu precisar, que aquilo que eu puser aqui na parte de cima. E essa vai ser a nossa máquina automática duplicadora daquilo que nós quisermos, porque vai gerar energia infinita e seja qual seja a quantidade de energia que eu esteja a gerar, ela vai ficar aqui guardada no Energy Condenser para sempre até eu querer usar. Caso eu não ponha alguma coisa aqui, ele vai continuar a consumir e vai continuar a guardar a energia à toa. Como por exemplo, posso-vos mostrar, vou meter esses 5 diamantes aqui já. Pac! Não, se nós não pusermos nada aqui, ele não gera. Eu estou a ser burro. Pronto, ok, whatever. Mas vocês entenderam, né? Então o nosso objetivo agora entra naquilo que é fazermos breeding de Diamond Chickens, ok? Para fazermos o breeding, nós vamos precisar então aqui de esta Chicken Breeder, que se faz com seeds, madeira e hay bale. Hay bale faz-se com wheat, que eu acho que não tenho suficiente. Tenho 8. Vamos ter de criar wheat. Vamos ter de criar seeds. Obviamente no Energy Condenser. Precisamos.
vou utilizar diamante para isso, ainda bem que eu tenho bastante diamante e que o Vilhena me deu bastante diamante. Temos madeira, a qual vamos precisar... Mano, onde é que está a minha madeira? Não tenho madeira? Fiquei... Ah, está aqui, foscas, eu arrebentei um monte de árvores! Estamos a brincar ou quê? Temos madeira. Vamos lá então transformar isto em madeirinha. Pomos aqui um breeding. E precisamos das hay bales. Espera aí, calma. Vamos então pegar aqui no diamante. Diamantino. Transformamos o diamante. Espera aí, calma que eu vou pegar aqui e fazer isto. Ah! Voltou atrás, calma. Pegamos aqui esse... Mano. Posso pôr? Isto é do lag do server, pessoal. Pronto. Faz parte. Tô? Posso? Pôr? Estamos a gerar já! Boa! Aê, tira isso. Pronto, já temos aqui bastante. Vamos lá então agora transformar isto tudo em bloco. Mas porquê, mano? Mas porquê? Eu não consigo pôr isto a funcionar como eu sempre acho que pode dar. Eu tenho que estar a pôr aqui as coisas assim, bem à toa. Ai, agora deu. Ok. Assim, temos aqui vários hay bales. Não sei nem o que é que eu estou a dizer já. Era, vamos pôr aqui assim. Viram que é diferente? Isto normalmente não funciona. Bem, não interessa. Ok, temos aqui este hay bale aqui, que já podemos guardar. E agora temos então estas coisas que nós podemos pôr lá aí. Para gerar energia. Boa. Já temos várias. Está feito. Só com um diamante. Estão a ver? Só um diamante deu-me essa energia toda. E conseguimos fazer tudo. E isto é muito bom. Isto é muito bom. De verdade. Porque vamos começar a ter muita coisa assim. E já começamos a criar muita coisa. Então. Agora temos Chicken Breeder. Temos o nosso Chicken Breeder. O que nós vamos ter que fazer agora. Por agora. É primeiro. Transformar. Fazer seeds. Preciso fazer seeds. Ok, vou ter que pôr um diamantinho. Vamos fazer... Oh, damn. Mandei os diamantes todos, sou mesmo burro. Não é preciso fazer tudo. Não vai ser necessário fazer tudo, eu acho. Pronto. Agora, para. Tá bom. Temos bastante seeds. Ok. O que eu vou fazer agora, pessoal, é... Simplesmente pegar neste pack de seeds. Vou pôr... a nossa hay bale. Por enquanto, por aqui, né? Talvez. Não precisa de ficar tipo, longe da nossa, daqui do nosso espaço. Acho que não faz muito sentido nós tirá-lo daqui do lugar e não sei o quê. Eu tenho que retirar estes baús, estas coisas daqui e organizá-las melhor, pessoal. Estão meio atravessadas. Vocês podem ver que eu fiz a minha gruta lá para baixo. Depois já fiz aqui a escadinha, como eu vos mostrei. Eu acho que já vos tinha mostrado, né? Não, já não me lembro se vos mostrei ou não. Mas já tenho uma escadinha. Ainda tenho que trocar o chão, a parede e não sei o quê. Vou fazer isso tudo porque eu quero tirar ainda mais madeiras daqui, não sei o quê, mais árvores e tal. Temos várias por aqui e... Tenho ali algumas coisinhas que tenho que replantar porque eu preciso de comida, né? Eu preciso de cenouras. Então, yeah. Vamos lá. Fazemos assim. Vou pôr então. Hey, Belle. Vamos pular aqui. Não faz mal. Fica aqui. Não tem problema. Vamos lá então. Dividimos as nossas galinhas, uma e outra, e pomos seeds aqui. E ele já vai começar a criar. Ele vai começar a criar numa velocidade mais alta, porque obviamente temos bastantes galinhas. Enquanto mais galinhas nós tivermos, mais a possibilidade é, ok? E assim vamos fazer mais galinhas, as quais nós vamos poder, obviamente, utilizar para fazer mais breeding, e mais breeding, e mais breeding. Para termos o máximo de galinhas possíveis, porque nós vamos, obviamente, precisar de chicken... What?
Chicken. Não. Precisamos agora de fazer um roast. Ok? Precisamos fazer um roast. Como é que se faz o roast? Exatamente igual. Ainda bem que eu guardei aquilo. Hey, bail. E assim. Pim. Vamos fazer várias já. Assim. Já vamos conseguir ter 3 aqui. Perfeito. Temos então 3 roasts. E vou pegar em mais madeira. Porque eu tenho bastante madeira, né? Vou aproveitar. Vamos transformar toda esta madeira em madeira. Toda esta madeira em madeira. E agora vamos aproveitar toda esta hay bale que está aqui. Assim. E pomos isto aqui assim. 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 Meu Deus. Pronto. Acho que já está. Espera. Calma. Vamos pôr aqui 7, 7, 7. Temos mais. Agora pomos isto aqui assim. Aí, o que é que eu estou a fazer? Calma, calma, calma. Aqui e aqui. Pronto. Temos neste momento 11 roosts. 11 roosts. Eu vou ter que fazer uma sala. Eu quero fazer uma sala com a nossa máquina duplicadora. Que provavelmente será tipo para este lado aqui. Que vai assim para dentro. E vai abrir outro espaço lá para dentro. Onde nós vamos pôr a nossa máquina de roost. Pessoal, eu vou deixar este episódio por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Não se esqueçam de partilhar o vídeo por todas as vossas redes sociais. Já temos então a nossa máquina de breeding. Olha, elas estão até escondidinhas e tudo, mano. Ali. A fazer galinhas. A fazer o amor. A fazer o amor. Enquanto mais galinhas nós pusermos, mais rápido acredito que isto vai aumentar a velocidade, né? Supostamente, deve ser algo assim desse género. As seeds é que vão todas com caraças num instante. Mas pronto, nós também podemos duplicar. Bom, pessoal, espero então que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Opa, Gangnam Style. E muito comentário, muita partilha e muito amor e carinho e muitos corações e muito like e muita coisa toda. Inscrevam-se no canal e bora rumo a 700 mil inscritos. Mais uma vez então, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Fiquem bem!